Anos não são 30 dias. Mas quando chegamos aos 30 anos, nós já temos noção que o mundo, eu mais ou menos aos 20 e tal anos, achava que o mundo girava à minha volta. Aos 30 anos ainda acho que o mundo girava meia volta. E aos 40 anos achava que eu a que girava de volta do mundo. Mas deixem aqui dar um pormenor, que é o seguinte. Vítor Neves pode contar com a colaboração municipal de Oliveira do Hospital e da Câmara Municipal para que seja um grande momento, um grande sucesso, e também faço aqui um desafio. Os senhores têm pedido para algumas melhorias em relação ao sinal e para que a nossa emissão chegue mais longe. Nesse dia faremos a inauguração do novo emissor para chegarmos a mais ouvintes, para chegarmos mais longe, porque a Câmara Municipal vai executar essa obra, porque foi uma obra que também já lhe foi prometida há algum tempo, que este Presidente ainda não cumpriu a sua palavra, mas eu, como político de bem, quero cumprir, e por isso, nesse dia, fica combinado que faremos, da parte da manhã, a inauguração da antena, para que para o próximo ano tenhamos mais ouvintes e pudéssemos chegar mais longe. Uma palavra também, é que hoje aqui para os grupos que estiveram aqui a tocar.